Fala galera, beleza? Bom pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. E meus lindos, nós estamos aqui para testar mais um joguinho. Eu vi essa propaganda desse do Hero e tipo, em todos os lugares, todos os YouTube tem essa propaganda desse jogo. Então eu falei, pô, vamos testar, vamos ver como é que vai, beleza? Bom, deixando claro, esse é o vídeo que a gente tem, né, patrocínio com a BlueStacks também, mas isso que eu pude escolher qual jogo que eu ia jogar, e eu acabei escolhendo o Idle Hero. Então nós estamos jogando aqui pelo BlueStacks. Vou convidar vocês a conhecer também a página do Facebook da BlueStacks e o Discord do BlueStacks, né? Tá tudo aqui na descrição. Além de tudo, caso você queira baixar o jogo, caso você curta o jogo, o link, né, tá, pra você poder baixar o jogo também vai estar aqui na descrição. Quem puder dar uma moral e baixar com o nosso link ajuda muito, beleza? Vamos lá! Eu joguei o jogo, gostei de algumas coisas, vocês vão reparar que o efeito sonoro tá uma coisa um pouquinho legal, e eu quero dar uma descrevida um pouquinho pra vocês. Olha que legal, ó, pra fazer o efeito sonoro é fácil, repara, ó, olha o efeito sonoro. Muito bom, basicamente são batalhas que a gente vai poder lutar, só pra não ficar muito alto. Ela tem esse tempinho de carregamento, e uma das coisas que, antes de tudo, né, a batalha de 6 personagens, que eu gostei foi, se você mantém o jogo logado, isso também é bom pra BlueStacks, pra você ganhar os prêmios que a BlueStacks fornece, de acordo com o tempo que você joga, o jogo também te dá isso, tá vendo? Eu posso mandar escolher aqui, você vai ver que daqui a pouco eu vou obter mais desses prêmios, tá vendo? Eles vão carregando só com o tempo de login. Então se você tá mantendo logado, você já tá ganhando aquilo ali. Muito bom. Eu já tenho alguns personagens upados, já tô aqui com... sequelado no joguinho, e vamos ver se vocês vão curtir. Basicamente a batalha é toda automática, isso ajuda bastante na nossa praticidade, mas você vai ter que montar a sua estratégia basicamente, né? Você vê que eu tô com dois personagens que conseguem tankar bem na frontline, e meus backline são todos mais personagens que batem em área ou que estão dando bem considerado. Porém, todavia, entretanto, acaba que algum dos frontlines, principalmente esse daqui, ó, consegue dar muito mais dano porque ele já tá sincero, ele já tá upado, então ele consegue dar mais dano no jogo das contas. O cavaleiro é meu tanquezote, ele tá ali pra segurar a porrada. Você vai ver que agora um outro personagem vai dar um dano bem considerável em área, se ele conseguir jogar a tempo, né? Vamos ver, deu, caralho, deu. Dá uma limpada boa, fora que ele aguenta muito, muito. Bom, você vê que aqui a gente já tá ganhando um prêmio de equipamento e é um prêmio pra gente poder upar os heróis. Vamos lá pra gente poder fazer uns testes. Eu já tô razoavelmente bem avançado, eu tô no mapa 3 aqui, tá? E eu vou adiantar pra vocês, não é fácil subir não, viu, velho? Parece que é mod boa, mas não é não, os mapas são bem difíceis. Aqui eu upo o level do personagem, tá vendo? E ele já ganha status imediatamente. Porém, quando ele chega mais ou menos igual esse personagem no level máximo, pra me upar ele, depois eu tenho que gastar essas pedrinhas roxas. Aí é como se eu fosse dar um away pra poder subir mais o nível dele. Comparando com o Summoner's War aí, é o up de estrelas. Só que ele não upa as estrelas dele, ele ainda vai ter aquela clássica quantidade de estrelas, só que ele vai ter uma camada a mais. E aí não é up de estrelas, é camada, beleza? E aí eu poderia upar mais níveis dele, só que eu já tô sem a minha pedrinha verde ali, tá? Bom, fizemos aqui, temos aqui também arena, eu gostei pra caramba do estilão da arena. O cara vai montar a defesa dele, né, igual nos outros padrões. Vamos atacar um maluco mais fraco primeiro pra gente poder ganhar, a outra a gente pode perder, não tem problema. Eu falei que posso ganhar, mas o cara também é forte pra caralho, então eu vou perder pro cara. O cara tem pouco ponto, mas ele tem pouco ponto porque ele quis, né? O cara se pá mais forte que eu aqui. E você vê que aqui eu errei, eu coloquei na arena, eu coloquei minha arqueirinha na frente do meu cavaleiro, não era. Deixa eu passar um pouquinho pra ver se fica mais legal. Conseguimos ganhar. Parece que na arena tem como dar uma adiantada, eu ainda não testei, mas parece que tem até como você pular, tá ligado? Vamos ver esse maluco aqui, doidão. Gente, eu não sou tão forte não, eu vou começar a tomar uns supacos já. Olha lá, esse cara tá bem mais forte que eu, aparentemente, né? Vejamos. De novo eu coloquei a bichinha na frente, mas eu vou trocar. Que é melhor o cavaleirinho morrer, ele tá menos dano. A vantagem é que ela ataca mais também. Meus Daniela estão sendo bem efetivos, porque os personagens de backline dele estão muito papéis, e aí eu tô conseguindo limpar muito fácil. Ele tá demorando pra matar o meu assassinozinho aqui. Você vê o nome de todo mundo, tá? E dá uns prêmios bem legais. Aquele prêmio, por exemplo, é pra gente chupar as camadas do personagem. Vamos apanhar pra um cara aqui agora. Deixa eu fazer essa troca aqui, peraí. Isso. Ficou certo, peraí. Ou ficou a mesma coisa? Não, ficou a mesma coisa. Ela tá vendo agora, eles estão batendo o cavaleiro primeiro. Nossa, olha! Olha esse Enchantress. Enchantress do Dota, porque jogador tá ligado. Caralho, comeu meu rim, mulher jogou, só quebrou meu rim. Aí matou, ai, toma também. É basicamente só esse personagem dele aqui na frente que era forte, o resto era tão forte não. Esse tanquezão aí, ele meio que colocou errado, né? Se ele tivesse feito a troca, o tanquezão ia segurar uma porrada e o Enchantress ia bater pra caramba.
Ganhei gema. Gema é bom. Tá. Já mostramos a arena. Vamos dar mais uma mostradinha em algumas coisas do jogo. Você tem alguma fonte de desejos que eu curti? Essa daqui eu tenho que chegar a level 80. Eu posso fazer essa daqui, mas... um pouco tendencioso, eu diria. Depois de um tempo, você pode atualizar isso daqui com cristal, tá? Ou nós vamos rodar o jogo aqui. Temos quantos prêmios? Eu não sei exatamente como ganha isso. Eu sei que eu ganhei durante o mapa. Eu ganhei o mesmo personagem que eu tenho. Eu não sei se... pelo que eu entendi, dá pra fazer fusão dos personagens. Mas eu não sei exatamente como funciona ainda. Eu ganhei mais um. Vai ter mais um? Tem que ter mais um. Torre. Aqui, quando eu ganho aquele personagem, é como se eu ganhasse peças dele, tá vendo? Só que aqui ele já vem inteiro, né? Ganhei 30 peças, então já posso convocar ele e é o mesmo personagem que eu já tenho, tá vendo? Eu não sei exatamente como fazer fusão de dois deles, como unir os dois. Deixa eu testar aqui. Isso eu vou aprender agora, tá? Não tô sabendo muito, não. Eu sei que tem saltar de fusão, mas não acho que é bem isso, não, tá vendo? Mano, não é bem isso, não. Cadê o personagem que eu tenho? É esse cara aqui, ó. Ah, eu já tenho um. É isso. Ah, eu tenho que fazer vários deles. Ah, entendi. Oh, legal. Então quer dizer que eu tenho que guardar eles aqui um pouquinho pra eu poder fazer. Eu tenho que ter dois deles e tem que ser zerados. Ah, pode crer. Boa. Eu já poderia fundir ele com mais estrelas. E ele com mais estrelas é obviamente mais forte, né? Essa arma da profecia eu já gastei os que eu tinha, mas me deu uns equipamentos bem massa e os personagens também. Então tudo aqui você consegue pegar alguns personagens bem fáceis, tá? Aqui tem como fazer o ciclo de invocação. Eu não tenho muito mais coisa pra invocar. Infelizmente eu ainda não tenho cristal suficiente pra me invocar. Nem tenho esses pergaminhos pra me invocar. Mas é uma invocação comum. Essa daqui é especial. É como se fosse o Mystical Scroll. E essa daqui é dos personagens comuns de 2 a 3. 1 a 3 estrelas, né? Na real. Dos eventos, nós já testamos. Esse mercado aqui eu nunca abri. Que doideira. Só compro com gema, né? Não, tem como comprar com ouro. Aqui eu compro, só que eu já percebi que não vem. Ah, não, vem o personagem inteiro, vem. Só que esse aqui é 3 estrelas. É bem caro, velho. 300k de gold, eu só tenho isso aqui. Ah, esse aqui já é bem melhor. É, tá tudo bem que é 1.500.000. Mas ele já vem o personagem 4 estrelas completo, que é bem o que eu busco aqui. Comprei esse negocinho roxo pra dar wake nos caras, eu não sabia que menu. Pô, legal, não tinha passado nesse mercado aqui ainda não. Então quer dizer que os recursos do jogo são acessíveis. Isso aqui. Eu tentei lutar, eu vou mostrar pra vocês. Eu tentei atacar, vamos lá. Eu tenho 9 entradas, não viu? Eu atacando o bicho, foi engraçado. Deixa eu botar esse aqui na frente. Esse aqui é minha composição original. Que isso? Pô, que doideira. Eu quero minha luta. Eu quero a batalha. Ah, tá, eu tava só gastando aquele negócio. Olha a batalha como que vai. Cara, só me limpou, velho. Ah, mano, tá tirando. Mas bom, basicamente, pelo que eu entendi, eu consigo gastar isso daqui pra pegar algumas recompensas. Eu vou gastar todas e vou pegar um pouquinho aqui, isso aqui. Não conheço. Conhecemos mais, pá. Beleza? Bom, basicamente, o que eu achei do jogo. Eu achei um jogo interessante. A gameplay dele é rápida. Não é aquele jogo que demora infinito pra você poder ficar jogando. Ah, até que a trilha sonora é legalzinha, mas provavelmente eu enjoaria dela depois de um tempo, até aumentar aqui um pouquinho. Aí. Você provavelmente vai enjoar depois de um tempo, vai tirar a trilha sonora, igual eu faço com todos os jogos. E vou começar a basicamente só botar uma trilha sonora a parte. Caralho, seu chefão? Provavelmente eu vou morrer. Ai. Esse personagem aqui é muito bom quando só tem 2 alvos, ele dá muito dano. Tá tirando, velho. Parece que eu morri também. Aquele derrota ataque em área morre todo mundo na merda, velho. Ah, mano. Vai dar merda. Ai, meu, ele não tem um ataque. Agora que ele vai ter um ataque especial dele. Ai, se ele não matar, isso, eu acho que eu consigo jogar o suficiente pra matar ele antes. Porque eles não vão conseguir matar aquele meu assassino ali. E eu vou ter todos os meus ataques em áreas depois. Resta saber se é nosso, né? Olha, ele vai ter um ataque especial dele, mas eu também tenho. Ih, ele bloqueou! Meu, ele bloqueou de... Ah, aí trollou, velho. Opa, será que eu consigo? Ah! Mais
deixa eu ver se eu consigo upar alguém nesse meio tempo. Ó, eu venho nesse meio. Vou upar mais alguém aqui, peraí. Você? Não, você tá muito facando, né? Você? Tá, eu tenho pelo menos pra um up. Doida. Boa, boa. Depois a gente consegue aplicar mais dano. Caralho, que difícil, velho. Não, e eu tô jogando esse jogo tem pouco tempo, já agarrei! Rezar pra ele não ficar bloqueando, tá ligado? Ele bloqueia, ele é o maior dano que eu tenho ainda, que é o dano desse personagem aqui. Nossa, ele critou ele ainda. Vai, confio em você. Então, basicamente, se aqui não der, eu vou ter que treinar um pouquinho mais meus personagens pra dar dano suficiente pra matar ele. Faltou uma berolinha, velho. Dá o dano em área. Isso. Tá, eles têm que sobreviver. Ah, ele bloqueou, ele tem que sobreviver agora. Vai dar tempo de eu jogar antes de novo. Tá. Ele vai ter o Daniel agora, ele tem que acertar o meu assassino. Os outros dois, vai. Acerta. Isso. Aí não matou não. Olha aquilo ali. Olha o quanto de dano que faltou. Nem fudendo, velho. Ah, que ódio, velho. Ai, foi muito perto, gente. Que agonia. Bom, de qualquer maneira, é um jogo que eu gostei da gameplay, eu gostei do estilo, opa, mais equipamento aqui. E os equipamentos dropam bem fácil, pelo que eu pude perceber, o personagem, né, melhorar os equipamentos dele é bem fácil, na real, ficou melhorar o dano dele. Será que se eu trocar os equipamentos, vai, vou tentar mais uma vez. O dela tá bem ruim, pelo menos os de HP dela tão bons, tipo assim, então o máximo também. Você que tá morrendo toda hora. Um pouquinho mais de HP. Será que ele fica vivo agora? Ok. Ah, outra coisa, eu vi que tem uma forja aqui, né, no terreiro também, que eu posso forjar alguns itens melhores depois. E também tem uma toa aqui, tá? Deixa eu ver se eu vi alguma coisa legal com a toa aqui. Antes de eu enfrentar o boss. Ah, eu tô com um personagem antigo ali, ó. Esse aqui eu não tô usando ele mais. É, essa toa é bem legal, é como se fosse a torre de ascensão mesmo da SW. Então é só subir nos seus níveis aqui. É, aqui o meu guerreiro que tá tankando, não era, era o cavaleiro da Dragon. Depois eu vou olhar o nome dele, vou gravar. Aqui. Lembrando, eu não sei se vocês perceberam, tem uma barrinha especial que carrega aqui embaixo, né? Olha. E agora que eles estão com a barrinha carregada, eles vão dar o ataque em área deles, né? Ou o melhor ataque deles, especial deles. Viu? O que bate na área. Esse raio dele é o ataque especial dele, pega em dois alvos, mas dá muito mais dano. Bom, você vai subindo aqui, você vai tendo alguns prêmios um pouco melhores, tá? Só vai até 17. Bom, quer dizer que nós estamos razoavelmente bem, né? Já subimos alguma coisa aqui. Eu quero tentar passar aquela campanha, velho. Não quero saber, não, velho. Pelo amor de Deus, time. Ganha essa daí. Faz uma pra nós. Vamos ver. Ah, eu carreguei os especiais, ele ainda não tem especiais. Isso, ele não tá bloqueando. Isso, ele não bloqueou nada até agora. Ah, ele bloqueou uma. Mas foi a mais fraca, tudo bem. Esse cara aqui é o mais fraco que eu tenho, então. O cheiro recente também, né? Não que ele seja ruim. Tem menos habilidade upada. Não bloqueia essa agora, Não bloqueia. Isso, porra! Eu falei que ele era mais fraco, mas ele bateu 700 ali. Ele ficou vivo. Com aquele tantinho ali que sobrou, ele ficou vivo. Agora eu vou ter um ataque em área a mais pra matar esse personagem. Acho que agora vai, hein. Pô, esse cara vai bater em área, vai me quebrar. Ai, não bate em área não, mano. Não bateu em área não. Aí, agora, é agora. Eu matei ele, porra. Meu bom, porra. Um pouquinho que eu fiz, gente. Fez toda a diferença do mundo. Aí, ó. Eu ganhei os quebra-cabeças de um personagem randômico, né? Eu já tô no quarto mapa agora, né? Tem certeza que quiser combater nessa área? Sim, porra. Eu sou vida louca, porra. Vamos ver o quão difícil já fez isso aqui agora. Adorei, eu gostei disso, não. Caralho, eu tô todo mundo levando 35, velho. Eu tenho esse ursão, mas não upado, né? Eu tenho que upar esse meu cavaleiro depois de atacar mais. Tá em área. Ah, eu entendi. Essa caveirinha bate mais, mas é single target. Caralho. Parou. Tá dando muito dano. Ai.
Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai, fica vivo. Tô... Ai, mano. Fudeu, ele vai bater na minha backline agora. Fudeu muito, boys. Ai, ai. Mata alguém, pelo amor de Deus. Deixa eu jogar, deixa eu jogar. Deixa eu matar alguém. Isso, isso. Ai, agora eu ganho, agora eu ganho. Caralho, mano, esse é o primeiro mapa, imagino. Que isso? Mas o que é isso? Mata. Esse é o primeiro mapa, mano. Eu já tô morrendo, eu tô fudido. Eu vou conseguir continuar aqui nesse... Bom, só quer dizer que a gente tem muito a evoluir aqui ainda pra descobrir o resto do jogo também. E eu tô gostando pra caramba, mano. Eu tô gostando pra caramba do estilão do jogo. Bom, caso você queira conhecer, não esquece de baixar pelo nosso link que tá na descrição. Não esquece de conferir também os links da BlueStacks pra você conhecer um pouco mais da BlueStacks. Pra você poder também pedir algum auxílio caso você esteja com alguma dificuldade. O Discord deles vai estar lá. O Facebook dele, né? A página do Facebook deles também vai estar aqui na descrição caso você queira acompanhar, tá bom? Não esquece de deixar seu like pra poder ajudar o canal. E também não esquece, não precisa hatear, porque às vezes a gente tá mudando o jogo ou jogando algum jogo diferente. Nós não vamos parar de jogar essa água, nem os jogos que a gente já joga no canal. A ideia é só poder experimentar alguns jogos sem ver. Se o jogo for bom, porque eu não posso jogar ele também, não é mesmo? Então, se você gostou do jogo, não esquece de se inscrever no canal e também botar aqui nos comentários se você, que você achou do jogo, principalmente você que já jogou, beleza? É nóis, tamo junto. Fui!